Olá, boa noite. Começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal. A inflação acumulada em 2017 é a mais baixa em 19 anos, reflexo principalmente da queda no preço dos alimentos. Quem vai à feira sabe que a política econômica adotada pelo governo federal vem garantindo uma maior variedade de produtos na mesa dos brasileiros. Tem batata e tem tomate, 4 sacos é R$5. E vai ter tomate e batata na casa da Edneuza também. A aposentada, que cozinha para a família todo dia, diz que tem percebido diferença na hora de fazer as compras do mês. Da batata, da cenoura, no chuchu também. Você acha que está mais barato? Mais barato. As folhas verdes também. Estão bem mais em conta. E a queda no preço dos alimentos foi destaque na pesquisa do IBGE sobre o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA, que foi de 0,19% em agosto, desacelerou e chegou a 0,16% no mês de setembro. Já no acumulado do ano, a inflação ficou em 1,78%. É o menor resultado registrado no acumulado do ano até setembro, desde 1998. Para economistas, a expectativa é fechar o ano abaixo da meta. Nós temos uma meta de 4,5%, ela pode fechar em torno de 3% ou até abaixo desse patamar no final de 2017. Boa parte desse recuo da inflação que a gente assiste em comparação ao ano passado veio da contribuição de alimentos. Vários alimentos da cesta básica, arroz, feijão, carne, leite, ficaram mais baratos ao longo dos últimos 12 meses. Então, quando a gente compara o preço desse ano, está bem menor, né, do que o preço praticado no ano passado, né? E isso, é claro, traz um benefício principalmente para as famílias de baixa renda. A queda no grupo dos alimentos foi a quinta seguida, influenciada principalmente por aqueles consumidos dentro de casa. O resultado é efeito da boa safra em 2017, segundo o IBGE. O destaque vai para o tomate, que caiu mais de 11% em setembro. De acordo com o IBGE, a variação no grupo dos alimentos foi de menos 0,41% em setembro. Além do tomate, as principais quedas foram para o alho, o feijão carioca, a batata e o leite longa-vida. Também teve queda no grupo da habitação em setembro, quando a conta de luz ficou cerca de quase 2,5% mais barata. Os números vêm mostrando, na economia como um todo, o emprego está começando a apresentar uma reação, surgindo novas vagas, principalmente nos informais, como já foi anunciado pelo IBGE na semana passada. Isso tudo contribui de alguma forma para que haja espaço para que as famílias possam voltar a consumir. Nas redes sociais, o presidente Michel Temer comentou a queda da inflação e disse que o resultado é reflexo da política econômica adotada quando assumiu o governo. Maria de Jesus comemora a queda dos preços. É bom porque a gente economiza para a gente comprar outras coisas que não tem necessidade, do arroz, do feijão, né? Que não se vende na feira, no mercado, né? Isso aí contribui também com o bem-estar da saúde, da gente fazer um bom almoço, uma boa janta, né? Cerca de 900 militares das Forças Armadas participaram nesta sexta-feira de um cerco ao Morro dos Macacos, comunidade da Zona Norte do Rio de Janeiro. A operação foi realizada em conjunto com a polícia e 12 pessoas foram presas. A operação foi na comunidade do Morro dos Macacos, que fica no bairro de Vila Isabel e tem uma população estimada em cerca de 20 mil habitantes. 900 militares do Exército, Marinha e Aeronáutica ficaram responsáveis pelo cerco da área, enquanto dentro da comunidade, policiais militares e civis cumpriam os 31 mandados de prisão expedidos pela Justiça. Algumas ruas foram interditadas e o espaço aéreo da região foi limitado. O porta-voz das Forças Armadas explica que esse tipo de uso das tropas federais estava previsto pelo decreto assinado pelo presidente Michel Temer em julho deste ano. As Forças Armadas estão atuando para poder liberar na localidade que for, né, pedido pelos órgãos de segurança, a gente libera os policiais a prestarem uma outra tarefa, que é o cumprimento de decisão judicial ou o policiamento ostensivo, e não se preocupam, né, com a parte de segurança externa. Para isso, a gente faz o cerco. A
ação é o resultado do trabalho integrado de inteligência dos órgãos de segurança pública, que durante 3 meses monitoraram suspeitos de envolvimento com o tráfico de drogas e armas no Morro dos Macacos. A gente vem aqui também salientar essa importante integração, tanto com as forças federais quanto com a Polícia Civil, né, que nos trouxe esse benefício de atuar em conjunto. Conseguimos todos esses mandados de prisão a partir dos levantamentos realizados pela UPP, né, e conseguimos desarticular uma boa parte dessa quadrilha no dia de hoje. Na operação do Morro dos Macacos, as Forças Armadas utilizaram 88 viaturas militares, incluindo 14 blindados. Não houve disparo dos militares e durante toda a operação não houve nenhum ferido. As tropas devem permanecer no local até que o máximo de mandados de prisão tenham sido cumpridos. O presidente Michel Temer publicou um vídeo nas redes sociais sobre o Prêmio Nobel da Paz, que em 2017 foi para a campanha internacional para a abolição de armas nucleares. O presidente falou também sobre o Tratado para a Proibição de Armas Nucleares, assinado pelo Brasil no mês passado, que, segundo Michel Temer, preenche uma lacuna histórica sobre o tema. Eu quero cumprimentar a campanha internacional para a abolição de armas nucleares pelo Prêmio Nobel da Paz. O prêmio é justo reconhecimento por seus esforços incansáveis em favor de um mundo livre de armas nucleares. São esforços que, aos poucos, geram resultados. Expressão notável é o Tratado sobre a Proibição de Armas Nucleares, adotado recentemente na ONU. Eu tive até a honra de ser o primeiro chefe de Estado a assinar o tratado no mês passado, em Nova York. O tratado preenche lacuna histórica. As armas nucleares eram os únicos armamentos de destruição em massa, ainda não proibidos pelo direito internacional. E essa era a situação que não podia perdurar. Estamos falando de armas que causam devastação de maneira indiscriminada, que põem em risco a paz, a segurança, a saúde humana, o meio ambiente em escala global, e que continuam a ser ameaças reais no mundo de hoje. O Brasil tem compromisso histórico com a abolição das armas nucleares. Além de todos os compromissos internacionais que assumimos, inserimos em nossa própria Constituição a vedação do uso de tecnologia nuclear para fins não pacíficos. É com esse compromisso, é com essas credenciais, que nossa diplomacia esteve à frente das negociações do Tratado sobre a Proibição das Armas Nucleares. Que os países que ainda não se associaram ao tratado possam fazê-lo no mais breve prazo. Que as potências nucleares possam assumir novos compromissos de desarmamento. Esse é o caminho para um mundo mais seguro, para a paz duradoura. Seguiremos engajados nesta que é causa de toda a humanidade. Nós ficamos por aqui. Uma boa noite para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.